força. Este juramento marca o início de uma nova carreira de 45 agentes da Polícia em Teta que passam para um novo escalão. A cerimónia de patenteamento foi dirigida pelo vice-comandante-geral Jaime Monteiro, que pediu mais dinamismo e transparência no combate ao crime. Elevar e aperfeiçoar a ética policial, a disciplina policial, são valores que concorrem para a prestação de serviço de qualidade ao povo a quem juramos servir. A promoção da paz, que no vosso juramento ecoaram as palavras de cometimento da vossa entrega. Os patenteados dizem que o novo escalão acrescenta responsabilidades. A emoção é maior, mas nós juramos para garantir a ordem, segurança e tranquilidade pública. Assim que nos patentearam, deram-nos mais força para nós fazer esse serviço. Desafios são crescidos. Eu acabo de deixar uma patência de oficial subalterno, agora sou oficial superior. Significa que também a responsabilidade subiu no combate à criminalidade e oferecer a segurança ao cidadão. Os patenteamentos na Polícia da República de Moçambique estão a decorrer em todas as províncias do país.